Meus caros amigos aquários, ora bem, aquários, é assim, não sei o que vos vou dizer, é que este Saturno está na vossa constelação, ok? Ele vai começar agora a entrar, desde março até junho, depois sai um bocadinho, depois volta outra vez a entrar em dezembro de 2020 e vai ficar até ao fim de 2022, ok? Por isso, era mesmo importante que vocês se lembrassem disto, que é, ele vai tocar com vocês, ele vai mexer em vocês, ele vai mexer na vossa corpo físico, na vossa apresentação, nas vossas iniciativas, naquilo que vocês fazem na vossa vida. Ele vai estar lá diretamente a impulsionar-vos. Só que há uma coisa aqui muito importante, que é assim, vocês são pessoas geniais, vocês são pessoas que vêm muito à frente, super revolucionárias, vocês veem aquilo que as outras pessoas normalmente não veem, ok? Só que depois vocês olham para o mundo à vossa volta e vocês acham que sozinhos não conseguem lá chegar e que precisam da equipa, e precisam do grupo, e precisam dos outros para poder seguir em frente. E isto só vos vai tolher, sabem porquê? Porque os outros não têm a vossa visão. Porque os outros não conseguem ver aquilo que vocês veem. E eles começam a ficar para trás e vocês começam a parar. Okay? Então é mesmo importante que vocês não se esqueçam. Este Saturno, o que ele vos pode trazer é ainda mais travões. É vocês a pensarem que a coisa até estava a correr mais ou menos e de repente pensam que a coisa toda começa a correr muito mais devagar. Vocês estão a carregar a cruz do Cristo. Okay? Querem fazer e não conseguem, querem apresentar-se e não conseguem. O vosso próprio corpo físico pode se sentir mais pesado. Penso que vocês estão mais cansados. Há coisas que podem acontecer para vocês nem sequer poderem sair de casa. E reparem, olhem só este coronavírus já vos está aqui a tolher vocês dentro de casa, quando vocês gostavam de estar ali a conviver com os outros, a estar em contacto com o mundo, ok? Por isso é que eu vos digo que utilizem as tecnologias, utilizem a vossa identidade, a vossa criatividade, utilizem esta vossa visão futurista e vanguardista do mundo. Ponham em prática estas geniais ideias que vocês têm dentro de vocês para resolver todas estas limitações que este Saturno vos possa pôr. Porque quando este Saturno sair daqui, lá para o fim de 2022, vocês vão ver como realmente mudaram muito. Estão muito mais despertos, têm muito mais capacidades. É quase como se estivessem a puxar para trás para vocês se lembrarem que têm aqui para a frente, ok? Portanto, vão lá buscar as vossas criatividades fantásticas, põem-nas cá para fora, resolvam os problemas que este Saturno vos vai dar e vocês vão ver como vão crescer imenso com a passagem deste planeta por aqui, ok? Portanto, aproveitem bem, não se deixem ir abaixo, não se esqueçam, porque este Saturno pode vos isolar um bocado do resto do mundo. Vocês já são pessoas que normalmente se isolam porque acham que os outros não pensam como vocês, então sentem-se um bocado ali o fosso de distância. Mas este Saturno pode vos isolar ainda mais, por isso não se deixem entrar nesta questão do isolamento e da tristeza, mas sim vão em frente, tentem arranjar questões criativas que vos façam entrar em contacto com o mundo e vocês vão ver como vai ser extremamente vantajoso para vocês em termos futuros.